Ei, cara, você gosta de comprar diamantes no Free Fire? Você falou. Diamantes. E gift card. Daqueles que caem rapidão na sua conta, mané. Onde? Acessa aí, cara de rato, Rei dos Coins. O link tá na descrição. Olha lá. Obrigado, amigo. Você é um amigo. A Garena tá investindo nos jogadores. Vem pro fute, vem. Vem pro fute. Hashtag vem pro fute. O futebol, ó. Tá estralando, tá pegado, ó. É só tapa, é só tapa. É, rapaz, finalmente a galera tá investindo mais no futebol. Ela já investiu um pouquinho, né, tropa, fazendo parceria com a CBF. Mas agora tem várias novidades chegando. Várias camisas de time de futebol do Brasileirão. Bem, já deixa seu like e acompanha essa novidade sinistra, doidão. É, nós tamo junto. Camisas de time de graça no Free Fire. É, rapaziada, hoje no Free Fire não se fala mais disso, certo, meus parceiros? Qual é, rapaziada? Pela ordem, rapaz. Bem, eu sou do MZF trazendo mais um vídeo pra ficar Mac. E, rapaziada, mano, hoje estamos aqui pra ver que parada é essa, louco. Oxi, camisa de graça com nós mesmo. Pega a visão, tá? Tô com meu mano Cauê. Fala, Cauê, tô. Ah, e aí, rapaziada? Camisa de graça, meu parceiro. Tudo bom, Zé? Mano, eu e o Cauê tava vendo esse negócio de camisa de time, tá ligado, rapaziada? Camisa de graça, né, velho? Que a gente tava vendo no TikTok. E olha só, velho, eu entrei aqui num servidor gringo, rapaziada. Pra, né? Porque você tá ligado, né, mano? Primeiro as coisas chegam no servidor gringo pra depois chegar no BR, né, mano? É sempre assim, né, negão? Vamos ver, siga. Olha só o que eu achei. Deixa eu vir aqui. Oxi. E ó. Oxi, roleta mágica, influencer, internauta. E é uma camisa de influenciador, rapaziada. Ó, mano, tem mais um like, coração. Oxi, cadê a minha tela? Deixa eu ver. Mostra aí pra me ver. E a Oxi. Camisa do influenciador, é? Oxi, a camisa do like, Domingos, então. É. Ué. Deixa o likezão, galera. Ah, rapaziada, se você tá vendo o like aqui, qual foi, rapaz? Você tá querendo me ouvir até agora e não deixa o like, rapaz? Até a camisa tá mandando você dar o like. Dá like, rapaz. A camisa... Tudo errado. Olha isso aqui. Oxi, aqui, ó. Você quer no servidor do game, Cauê? Ó, rapaziada. Aí. Intercâmbio de jersey. Puxa, doido, ó. Você ganha 20 tokens de memória de 2020 e ganha essa camisa aqui que era do CR7, né? É do CR7. Essa camisa aí é linda, é do Crono, viado. Porra, essa camisa é muito linda, velho. Papo reto. Ó, Domingos. Aí tem essa verde. A do México, essa aí, ó. A gasteca. Tem a chuteira. Quase ideia, aí tem essa amarela. Tá trajado, meu parceiro. Café dourado. Será, rapaziada? Camisa de time... Ô, mano, tem a da Argentina. Beleza. É, rapaz, tinha essas camisas aqui, né, tropa? Mas eu tava procurando as camisas do Brasileirão, né, mano? Porque eu tava vendo uns TikTok lá, os caras falando que se pá vem do Flamengo, do Vasco, pá, do Corinthians. Você tá me entendendo, rapaziada? Porque pra quem não tá ligado, louco, o que pega, Zé? Mano, quando lançou o servidor avançado aí no Free Fire, você tá ligado que aqueles caras que, né, entende dos arquivos do jogo, pegou... Ô, mano, vou te mostrar a imagem pra vocês aí, tá ligado, rapaziada? Vazou esse trem de Free Fire, X Flamengo, um tal de manto do Free Fire, manto do Corinthians, manto do Flamengo, manto sei lá o quê. Só que, mano, não é nada oficial ainda, entendeu? A galera não explicou que data vai chegar, alguma coisa assim, mas louco, tudo indica que vai chegar, não sei, talvez lá na atualização de junho, julho, mas mano, é perigoso chegar, viu, doido? Deixa nos comentários se for pra chegar, rapaziada, com certeza vai ter que pagar diamante, né, louco? Qual manto você pegaria? Que time que você torce? Que time é teu? É. Isso aí é camisa de time, velho. 6, 7... Cadê outro? 8, Corinthians. Tem a do Timão, hein, Cauê? Tem a do Timão. Ah, o time é muito domingo. Visto, manto, Corinthians. Viado. Que Vasco, viado. Que Vasco. É, podia lançar do Vasco essa garena, pelo amor de Deus, ah, né, velho? Vasco. Vamos ver o que vai chegar, né? Bem, se liga, colocando meu traje aqui de futebol, né, rapaziada? Que agora eu vou jogar uma ranqueadinha aqui, demorou, mano? E vou entrevistar o jogador de Free Fire aqui pra ver que time que os caras torcem, que camisa que os caras estão torcendo pra galera trazer. Se liga só, louco. Vambora. Mano, tem alguém me ouvindo? Ô, rapaziada, bota call todos, mano. Tô sem ouvir vocês. Tipo assim, tá bugado, tá ligado? O que vocês têm que fazer? Colocar call grupos, aí desliga e liga e bota call todos, tá ligado? Geralmente fica bugado assim mesmo. E tem cara aqui, vocês puderem me dar uma força aí, tá ligado, jogadores? Mano, esse cara é call da cidade. Achei, cada dia. Achei. Fala pros caras ficar aqui call comigo, rapaz. Ó, tem cara aqui. Papear aqui, ó. Oxi. Ah, mano, tá sacanagem. Ué. Coloquei número 1, coloquei número 1. Os caras em call do WhatsApp, doido. Calma aí, pô. Parada é essa, rapaz.
Aí, valeu, jogador. Valeu. Você que tá falando aí é quem? O Narok aqui mesmo? Vamos, os caras tudo aí que você tá com caldo do WhatsApp? Aham. E como é que você tá aí com duas caldas? Não, menos o Narok aí que tá conversando. Saiu da cal pra conversar com a mina. Aí é complica, né? Ai, esses caras estão de sacanagem mesmo. Os caras estão jogando em squad pra jogar. Ai, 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 tio. Lá ia perguntar aqui as questões de futebol, tá entendendo? Eu tava vendo o TikTok lá, que a galera vai, né? Tá meio que pensando em lançar parceria com futebol, entendeu? Time de futebol brasileirão. Tá fazendo pesquisa aqui, louco. Você tá fazendo que time? Que time é teu? Ai, Zé da Manga! Ah! Ai, Zé da Manga! Ah, Zé da Manga! Que time é teu? Fala aí. Você tá pra que time? Mano! Que time é teu? Que time é teu? Não, tô te perguntando, que time é teu, pô? Não, não, tipo assim, não, não, mas primeiro. Primeiro tu responde, aí depois eu respondo. Tá, não, eu tô pro Corinthians, né? Aqui é Timão, Corinthians. Agora fala pra mim aí que time é teu. Ó, o cara aqui. É, bot. Meu Deus. Porra. Eu tenho a ciência, pô. Me respeita aí, jogador. Demorou? Olha a passada do pai. Olha aqui pra você ver. Olha aí, olha aí, olha aí. Você tá pra ficar só você. Pensei que era o Tio Nine aqui jogando comigo agora, mano. Não, não. Tio Nine, eu passei a ciência pra ele, pô. Calma. Como é que é, rapaz? Tio Nine, Black, eu que ensinei, pô. Tu que criou, né? Tu que criou, né? Eu criei assim, vocês estão pedindo. É? No WhatsApp. Mas que te fala aí, que time você torce? Você não viu a galera fazer parceria lá com o time brasileirão? Mano, eu torço por Vasco, eu torço por Vasco. Ah, não. Eu boto uma pedra, mano. Pô, mano, então eu sinto muito aí, beleza? Sinto muito aí. Eu sinto muito aí, então, se torce por Vasco. Outro Botafogo, ah, eu sinto muito hein, por você, rapaziada, não sabia não. Ai, ai. Sabia que eu ia sofrer desse não. Agora tô entendendo. Pode ficar em cal privado aí mesmo. Agora faz sentido, né, mano? Agora tudo faz sentido. Você tá ligado, como o Timão é Timão, a galera já como? Já fez, já lançou a peita do Timão, você tá ligado, né? Ó o pai aqui como é que tá. Maravilhoso e lindo, filho. Vamos, rapaz, com a perda do Timão atrás, em busca do Buiá, em busca de kill. E aí, mano, SWAT derrubando todo mundo. Qual é, mano, SWAT? Você é da SWAT mesmo, mano? Ó, tem mais cara aqui, tem mais cara aqui, tropa. Chega, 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 o squad. Tá trocando. Ui, adoro isso. Dei um. Muito capo no bot, acho que era bot. Poxa, mano, não tem bot aqui nessa partida? Ué, play. Puxa, só bot, viado. Olha esse watch safado, doido. Quero pegar isso com bot, aí. Agora deu dois caras. É, rapaz, essa partida aqui tá de sacanagem, doido. Cheio dos bot, matrova. Mano, aí não deu muito bom não, tá ligado? Falei, ah, vou começar outra partida aqui, louco. Tá maluco, rapaz? Aoba! Aoba! Fique! Bão! Bão demais da conta, hein? Tá bom também? Tá. Sua cal tá toda. Tá chiada. Melhorou? Melhorou. Ah, agora tá bom, hein? Cê tá bom? Chega nos últimos, nos trink. Cê é mulete também, né, doido? Oi? Cê é mulete também, né? Falidaço. Ah, beleza, beleza. Vambora então, rapaziada. Tô sentindo um cheirinho de boiá agora, mano. Se meu áudio começar a bugar, você vai falar que eu desligue ele aqui, demorou? Já é. É, bro. Bro, tá lá na live lá depois lá, já que você é emulation aí. Ah, beleza, beleza. Você tá fazendo live no YouTube? Isso. Lloyd TV. Lloyd TV? Você vê um caba bonito lá? Você desce um cadinho aí pra baixo lá, que nem eu não. Ah, tô vendo aqui, ó. As ideias, rapaz, se inscreve no canal dele lá, louco, Lloyd TV. Vamos ajudar ele a pegar um K, mano. Será que a gente consegue? Se inscreve lá. Essa parceria com o Blues de Time, vocês ficam sabendo disso? Fazer o quê? Vai fechar parceria com essas Blues de Time, assim, camisa do Corinthians, Flamengo, pá. Não, vi. Ah, você torce pra que time, doido? Que time é teu?
Era. Bateu lá atrás e entrou no teu. Não, falando sério, você tá indo pra que time? O juiz. Corinthians. O juiz apitou. O juiz apitou e falou que não valeu. Então por que você não tá com a camisa do time, rapaz? Do Corinthians? Tá. Oi? 285, ó. Tá então, na casa dele. Por que você não tá com a camisa do Corinthians, rapaz? Pra representar? Vai. Quem é corintiano aí? O Lodge TV aí, ó. Eu sou Corinthians? Você não falou que era Palmeiras? Cara correndo. Tô rushando. Capa também. Nele. Capa de novo. Mais um capa. Capa. Tá, não morre não? Uai, aqui é rápido. Tá um tiro. Mentira, tá um tiro não. Nem meio. Ele tá comigo aqui, tem capa nele. Capa. Acho que esses capas aí. Esses capas aí que tá saindo tá uma mentira danada. Eu tô falando pra você, pô. Tem tipo olhada aqui agora, não, de 500 capas no cara, o cara não cai, ué. Deu 50 capas no cara e não matou o cara. Tô esse latreio aí é de BH. Esse latreio aí é de BH. Luz, é maluco. Por que eu sou de BH? Tô falando pro seu, ué. Não é não, eu sou mineiro. Mas eu sou. Vai, mineiro. Sou. Eu sou mineiro, mas não sou de BH não, entendeu? Entendi, Zé. Também sou mineiro. Pela ordem, então, hein. Uai, credo, uai. Uai. Uai, credo, deixa com mais mineiro aqui ainda. Ué. Nada, sou de Goiás. Ah, esse Goiás. Agora virou o Free Fire da roça mesmo, hein? Cheio dos mineiros. Vou salvar você, Lloyd. Ah, não, você já me enviou já. Vou falar um negócio pra você, é tipo... Mas... Ah, socorro! É o quê? Vou salvar vocês aqui. Deixa eu botar você aqui. Sou metade mineiro, metade goiano. Eu tenho moeda. Ah... Metade mineiro, metade goiano. Resumindo. Ele é corno. Nossa senhora, que tanto de cara. Faz sentido também, viu? Você é corno também, doido? Às vezes. Boa! Todo jogador de Free Fire, vocês sabem o que é. Morri. Esse é só com o Lloyd. Ixi, aí você me comprou. Ai, aí vocês me comprou. Morreu! Morri. Lloyd, cadê seu loot? Ah, eu não vou cair no meu loot não, porque... Vou salvar ele aqui. Tem cara aqui também. Vou ter que salvar logo, mano. Tem o cara marcado aí, tropa. Ah, velho. Não tá abrindo a porra do. Ah, cara. Não, velho. Finaliza logo. Ah, velho, morre. Você quer morrer também, Lloyd? Aproveita, Lloyd. Já morre logo. Morre. Não dá. Tem como mais, não. É, agora tem como mesmo, não. Ah, irmão, os caras vindo aqui em mim, ó. Agora lascou também. Salvei vocês, agora. Morre. Agora você conhece o... Ai, Yasmin? Ai. Yasmin? Que Yasmin? Yasmin. O cara achou que eu não tá ligado. Ô, louco. Tá puxando aqui de mim, tropa. Não, meu jogo tá muito bugado, viado. Welcome to the map. Meu Deus, cheio do lag. Vou falar pra você, cara. Vou chegar pra te ajudar, porque eu sou bom. Não, nem vem aqui, velho. Meu jogo tá bugado. Do céu. Tô com 18. Tem capa do cara aí? Caprilo. Boa. Falta o outro. O outro aqui nas costas. Ai, oxi, W. Dia 18 eu mato esse cara. Nessas costas, agora, boy. O cara entrou aqui, eu nem vi. Ai. Morri. Ai, tá tão bugado assim. Ih, lascou. Tem um agroboy agora. Ai. Ah, mano. Deitei os dois, cara. Deitei os dois, mano. Não, vou botar um gráfico suave aqui, que esse Free Fire não tá dando certo, não, hein. Meu PC não aguenta. Vocês vai outro aí, rapaziada. Vou ficar só, vocês me chamam, demorou?